Menina, ainda ela te avisou, sua amiga te avisou ainda. Calma, calma. É só uma aula, viu? É só uma aula, presta atenção. Começou agora, viu? O ano letivo começou, viu? Vocês estão? Tá gostando da aula? Tava de férias, não foi? Só comendo e dormindo. Tá linda aqui, ó. Presta atenção, ó. Como que ela deu essa? Tudo do caralho. Oi. Fica atenta, viu? Fica atenta, viu? As aulas votaram, viu? Bom dia. Que ótimo! Voltou as aulas, não foi? Tava de férias, só em casa descansando. Eu falei o quê? Bom dia! Ei, como é que estão vocês? Vocês estão dormindo demais, voltou as aulas, viu? Aqui é pra ativar pra vocês começarem o ano letivo bem. Bom dia! Tudo bem com vocês? Bom dia! Tudo bem? Muitas aulas pra vocês, viu? Bom dia! Ai, Jesus! Bom dia! Ai, Jesus! Bom dia! Vai matar o outro! Tudo bem? Obrigado! Feliz volta às aulas, viu? Aqui, ó.